Hoje é um vídeo rápido ensinando como apagar uma fogueira. É teoria rápido. Robin. Apagar a fogueira eu ensinei. De vez apagar com aquela água. Tem vezes que não apaga com a água, a fogueira sobrevive. Se você passar outra, apaga. Essa é a maneira mais fácil que eu ouvi falar num canal lá, 13 truques com a fogueira, e eu vi ele apagando. Então vamos explicar como apagar uma fogueira rápido para tomar banho. E amanhã é vídeo especial, sábado. Hoje estou gravando cedo, porque hoje eu acordei tarde, tem que ir para a escola. E amanhã não precisamos se preocupar sem banho, se for só mais tarde, se eu for brincar com algum colega meu. Claro que não. Acha que o fogueira tá aqui na cama. E a chefe não é essa porção, essa garrafa de água. Tô gravando. Coloque ela no chão. E espero o truque acontecer. Tô com medo, então vou colocar. E jogo em 3, 2, 1. Arremessa na porção. Apaga. Se quiser acender a fogueira novamente, vem aqui, pega uma bola de fogo. Só que eu não vou explicar como acender fogueira. Vou fazer de novo para ver que é verdade. Não vai arremessar você, senão não vai dar certo. Arremessa. Agora, para acabar bonito, vamos lá. E é isso, tchau!